the Lord has spoken with me again about this mission. Again, as the Lord now navigates his servant to Brazil, beginning now, the Lord spoke with me about a very massive revival that's coming to Brazil. And again, the Lord has shown me tremendous healing that will take place there, including a little baby that begins to run and walk. But again, the Lord has spoken about a tremendous revival that he has decided to bring to Brazil. Again, I have seen the Lord is coming to open the blind eyes. He's coming to touch the crippled legs, to raise the cripples, open blind eyes, deaf ears, the mute, paralytics, the lame, spinal cord injuries. I've seen even three kids, I think they're lying somewhere, tremendous. I think the Lord has touched them, three of them, you know, two little kids. And I see one walks dark skinned. And I see this other lady that is light skinned with dark hair that stands up, crippled, begins to walk for the first time. It's going to be tremendous down there. As we go into this healing service, enquanto entramos nesse serviço de cura, step by step, passo a passo, I want to announce this to you. Eu quero anunciar isto para você. That beginning now, que a partir deste instante agora, as we walk into the healing service, enquanto entramos no serviço de cura, at this moment, neste momento, I want to announce to you. Eu quero anunciar para você that no matter the condition the doctors have said, não importa agora a condição que os doutores anunciaram para você, no matter the name they have given you, não importa o nome que eles deram para você. Sometimes they write a name against your condition. Às vezes, os doutores escrevem nome contra a sua condição. And in that name, they also describe how severe it is. E naquele nome também descrevem quão severo o assunto é. And sometimes, e às vezes, they also describe the length of your suffering. Os doutores também descrevem quanto tempo vai levar o teu sofrimento. And so I am saying here in the name of Jesus. Então estou dizendo aqui em nome de Jesus. That beginning this moment as I speak here. Que a partir deste momento enquanto vou falar aqui, it will not matter anymore. Não vai importar mais. The name of the disease. O nome dessa doença. It will not matter. Não vai importar the severity of the pain. A severidade da dor. It will not matter anymore. Não vai importar mais the length of suffering. A duração do sofrimento. The period through which you have suffered. O período que você sofreu. It will not also matter. Não vai importar mais whether there is a cure or not. Se existe cura para essa doença ou não. But one thing is going to matter here. Só uma coisa vai importar aqui. That the blood of Jesus. É que o sangue de Jesus is still flowing. Ainda está a fluir. And healing people. E a curar pessoas. Setting them free. Liberá-los from sin and disease. Do pecado e das doenças. And releasing them. E a libertar as pessoas. For the kingdom of God. Para o reino de Deus. I wanted to make that clear to you. Eu queria fazer isto claro para você. That we have entered a zone. Que agora entramos numa zona. Of the glory of the Lord. Da glória de Deus. The Lord is going to open heaven here. O Senhor vai abrir o céu aqui. I've seen a lot of things happen here. Eu vi muita coisa acontecendo aqui. To begin loving this nation. Para começar a amar esta nação. Because of the hour. Por causa da hora. That we have entered into. Que nós entramos.
even those of you who are tuned in from your homes, mesmo todos aqueles que estão ligados das vossas casas, you can be visited at this hour. Vocês podem ser visitados a esta hora. I am just singing before Jehovah. Eu estou cantando diante de Jeová. And in a moment I'm going to make a declaration here. E dentro de instantes eu vou fazer uma declaração aqui. And you see everything change here. E vocês verão tudo vai mudar aqui. In the name of Jesus, no nome de Jesus o Senhor. That it may be known. Para que seja sabido. That the blood is still flowing. Que o sangue ainda está a fluir. Your condition may have been so bad you could not come. Talvez a sua condição é tão mal que não conseguiste vir. But today you can receive. Mas hoje consegues receber. Receive your healing. Receba a sua cura. And become a testimony for this hour. E torna-se testemunho para esta hora. All the way to New Zealand, Australia, Europe. Ali em Nova Zelândia, Austrália e Europa. The long outstretched arm of the Lord. A mão é tão longa estendida do Senhor. Can touch you wherever you are. Pode tocar-se em qualquer lugar que você está. The Lord is going to visit you. O Senhor vai visitar-te. In a tremendous way. De uma forma tremenda. Mighty Father. Pai poderoso. The God of Abraham. O Deus de Abraão. The tremendous God of Isaac. O Deus tremendo de Isaac. The fearful God of Israel. O Deus terrível de Israel. Father, look, we are assembled here today. Pai, olha que nós estamos aqui reunidos. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. These are your people, Jehovah. Este é o povo, teu povo, Jeová. And they have assembled here. E estão aqui reunidos. Longing to be visited by you. À espera que sejam visitados por ti. Longing for the touch of God. À espera de tocar de Deus. That you may be able to do a new thing in their lives. Para que sejas capaz de fazer uma nova coisa nas suas vidas. Father, I now stand before your mighty counsel. Pai, eu agora coloco-me de pé diante do seu conselho poderoso. And I lift up my left prophetic arm towards you, Jehovah. E levanto a minha mão esquerda profética diante de ti, Jeová. And I ask you, Lord, open heaven over this place. E eu te peço, Jeová, para abrir o céu sobre esse lugar. That you may strengthen the crippled legs. Para que possas fortificar os pés paralíticos. And help them to get up and walk in the name of Jesus. Ajuda-os a levantar e andar em nome de Jesus. That, Lord, you may open blind eyes. Senhor, que possas abrir os olhos dos cegos. And strengthen their eyes. E fortifique os seus olhos. And help them to see you. E ajuda-os a ver-te. Lord, that at this place, Senhor, que neste lugar, you may fortify the limb legs. Fortifica os pés coxos. That, Lord, the legs may step down. Para que os pés possam pisar no chão. And strong. E serem fortes. That they may walk in the name of Jesus. Para que possam andar no nome de Jesus. And glorify you forever. E te glorificar para sempre. Father, that you may open the deaf ears. Senhor, que possas abrir os ouvidos dos surdos. That the deaf ears may be commanded to pop open. Pop. Para que os ouvidos dos surdos possam ser ordenados a abrirem de repente. A abrirem. Open. Arrebentar e abertos. That they may hear for the first time. Para que ouçam pela primeira vez. That you may help the dumb. Que possas ajudar os mudos. And touch their tongues. E toca suas línguas. That they may pronounce Jesus. Para que possam pronunciar Jesus. Father, that you may dissolve the tumors and the cancers. Pai, que possas dissolver os tumores e os cancros. That you may block the bleeding diseases. Pai, que possas paralisar o sanguíneo. That you may make the cysts disappear tonight. Que possas fazer os cistos desaparecer esta noite. Lord, that you may help them with the blood conditions. Senhor, ajuda as condições de sangue. The conditions like hypertension. A condição de hipertensão. Diabetes. Diabetes. And all metabolic diseases. E todas as doenças metabólicas. Lord, that you may heal the internal organs. Senhor, cura os órgãos internos. The heart conditions. A condição do coração. The stomach, the liver. Os
estômago e o fígado, the kidneys, os rins, those under dialysis, aqueles que estão sob diálise, that you may set them free tonight, para que possas liberá-los essa noite. Father, that you may open the wombs that are blocked, Senhor, abre os ventres que estão estéreis, and dissolve the tumors and the cancers there, dissolve os tumores e os cancros nos ventres, and release your people, libera o teu povo, and put the smile on the faces of the mothers, e coloca um sorriso nas faces das suas, the broken bones, Jehová, os ossos quebrados, Jeová, restore them, my Father, restaura-os, meu Pai, the broken skulls, aqueles os crânios quebrados, spinal cord injuries, as feridas do cordão espinal, Lord, that you may remember them, Senhor, lembra-se deles, even the psychotic conditions, mesmo as condições psicológicas, those under depression, aqueles que estão sobre depressão, oppression, all diseases under the sun, todas as doenças debaixo do sol, I decree that the blood of Jesus is flowing here, eu declaro que o sangue de Jesus está fluindo aqui, in the mighty name of Jesus, no nome poderoso de Jesus, all diseases under the sun, todas as doenças debaixo da terra, everybody now receive your healing, todo mundo agora receba a tua cura, it is done, está feito, in the name of Jesus, em nome de Jesus, amen, amen, finished, acabou, finished, acabou. Aleluia, aleluia, finished, acabou, it's over, acabou. I always say this, eu sempre digo isto, wherever I go to, em todo lado que eu vou, I always pray and I say it's finished, I'm not going to pray again. Eu sempre oro e digo acabou, não vou orar mais. He said the glory is here. A glória está aqui. Everybody now receive your healing. Todo mundo agora receba a tua cura. And the best thing you can do, e a melhor coisa que você pode fazer, is to try to do what you could not do before. Agora faça aquilo que você antes não fazia. Começa a fazer. That is the best place to begin. É o melhor lugar a começar. We don't know you. Nós não te conhecemos. But the Lord knows you. Mas o Senhor te conhece. If you are the tumor, try to look for it. Se você tem tumor, tenta procurar se está lá. If you could not walk, try to walk. Se você não andava antes, comece a andar agora. And if you hallelujah. If you have received a miracle, make sure you let us know. Se você recebeu um milagre, por favor, deixa-nos saber, faz-nos saber. Hallelujah. The tumors have already dissolved, right? O tumor já dissolveu aqui. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a tua cura. If you have a baby, se você tem bebê, who is born blind, que é nascido cego, the first thing you always try, a primeira coisa que você faz, is to give them something, é dar-lhes alguma coisa. If you see the eye following that thing, se você vê o olho a seguir aquela coisa, and take it to them if they catch it, e tentar eles se eles pegarem, let me know, faça-me saber. The power of God is here. O poder de Deus está aqui. The cripples get up and walk in the name of Jesus. Os coxos levanta e começa a andar em nome de Jesus. The deaf ears hear me now. Os surdos começa a ouvir agora. The blind, os cegos. Everybody under the sun. Todo mundo debaixo do sol. Glory is here today. A glória está aqui agora. Already the miracles have begun. Já há milagres e começaram já. And the healing service has just begun. O serviço de cura só começou agora. Lift up your hand so we see you. Levanta a sua mão para nós vermos que você foi curado. Are you telling me you have received a miracle? Você recebeu um milagre aí? Come, my daughter. Vem, minha filha. Come, my son. Vem, meu filho, vem. I am going to go down there. Eu vou descer aí embaixo. Because I don't like upstairs. Porque eu não gosto aqui em cima. The weak legs may not climb here soon. Os pés fracos talvez não vão conseguir pisar aqui em cima. Until they are strong. Até que estão fortes. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Can you open here? Abre aqui, abre aqui. My son, come. Vem, meu filho, vem, meu filho. I am going to operate from here. Eu vou operar a partir daqui. What happened to you? O que aconteceu contigo? He had a renal insufficiency, kidney problem. And how? What has happened now? O que aconteceu agora? Eu estou curado. I am healed.
That is big. Isto é grande. Tell me, what has happened? O que é que aconteceu? Why are you crying? Por que é que você está a chorar? Faz 3 meses que o demônio tomou conta de mim. E aí minha vida acabou. It is about 3 months that indeed I was demon possessed. And I went to several churches. And I wanted to kill myself, suicide. And I thought I should kill myself. Now, mom, when I came here, now my eyes have opened. My eyes were shocked. And now the Lord has blessed me. And I am very thankful. Hallelujah. Hallelujah. Now everybody, agora todo mundo, receive your healing right now. Receba teu milagre agora. Look at this young man. Olha para esse jovem. Look at that young man. Olha para esse jovem. Look at that young man. Olha para esse jovem. Everybody listen to this. Todo mundo escuta aqui. Lift up your hand. Look at that. Levanta as suas mãos. Olha para isso. Lift up your hands. Levanta as suas mãos. Those who have been healed, the Lord touched you from up there. O Senhor te tocou ali a partir de cima. What happened? O que aconteceu? Eu tinha feito uma cirurgia de vesícula. I had made an operation in the liver. E quando eu levantei a primeira vez da cama. And when I stood the first time I was in from coma. Eu caí sobre a ferragem da cama. I fell over the irons of the bed. E deu uma hérnia muito grande. And I had a big hernia. Prejudicou meu fígado e o rim. And it brought damage to my liver and my kidneys. E quando eu jejuava, o meu rim doía muito. And when I would fast, my kidney would. Mas eu venci, o Senhor me curou. But today I have won. The Lord has healed me. Can I ask you a question? Será que posso fazer uma pergunta? Sim. When you came here. Quando você veio aqui, what couldn't you do? O que é que você não fazia antes? How do you know that the Lord has healed you? Como é que você sabe que o Senhor te curou? Porque a bola sumiu. Now the whole lump, the whole ball has disappeared. The tumors have dissolved, right? Os tumores dissolveram. Fizeram uma macumba para mim, eu vim de Juazeiro da Bahia. Aí fizeram uma macumba, tiraram meu cabelo, botaram no cemitério. They had made a magic over her and she had a lot of problems. What problems? Que tipo de problemas? Aí botou, eu fui com dor na minha garganta, vomitando, de medo. She was so fearful in life, something was circulating over her body. And so, e agora? Now it is gone. Okay, now explain to me, how did you know that you have been touched? Como é que vocês notou que foste tocado? At least something starts shaking from here, from the inside. And it starts shaking. And knock. Não parava, não. And it starts knocking so intimately. Where? Over there. Ali. Okay. Thank you so much. Muito so, obrigado. And it was knocking and I started vomiting. You are vomiting? Vomiting, yes. Where did you vomit? Onde que vomitaste? It is there. Oh, inside here. Yes. Oh, that's. Yes. Sou o pastor, estava com ela. He is the pastor. He was with her. Liberta agora. And she was delivered there. Em nome de Jesus. In the name of the Lord Jesus. That's very mighty. Isto é muito poderoso. That is very mighty. The Lord is setting people free. Just wait here. O Senhor está liberando as pessoas. Just wait here. Wait here. Wait here. Espera aqui. Look at that. Look at that. Olha aí. Yes, she was not walking. She was not walking. Yes, she was not walking. Are you the woman I was talking about? Será que você é a mulher que eu estava falando? In the dream, no sonho. The woman I was announcing. A mulher que eu estava anunciando. As the Lord now navigates his servant to Brazil, beginning now, the Lord spoke with me about a very massive revival that's coming to Brazil. And again, the Lord has shown me tremendous healing that will take place there. And I see this other lady that is light-skinned with dark hair that stands up, crippled, begins to walk for the first time. It's going to be tremendous down there. Ela andava com muita dificuldade.
dificuldade. She was walking with a lot of difficulty. She could not even bend. You can come down fast. Desce ali, desce. I want to prove that you are walking. Eu quero provar que você está andando. Come down. Desce dali. Help her, help her. Slowly. Devagar. Okay. You come, follow me, follow me. Siga-me. Let us clap to Jesus. Vamos bater palma para Jesus. Siga-me. Come, come, come. Vem, vem. Come, come. Vem. Don't help them. Não ajude, não ajude, não pegue. You see me? Você me vê? Siga. Come, come, não come. Ajude. Come. Vem. Come. Vem, vem. Siga-me. Come here. Siga-me. Okay, now. Agora sim. Agora. I cannot do that. Eu não posso fazer isso. Wow. Wow. And then do this, do this. Do faça this. Isso, faça isso. No, like this, like assim, this. Assim. Like this. Assim, marchar, marchar. Oh, this woman had a problem. Essa senhora tinha problemas. Like this. Assim. Assim. Yes. Oh, assim. Assim. This woman had a problem. Essa senhora tinha grave problema. Continue. Continua a fazer assim, a marchar. You see that? Veja isso. This woman had a problem. Essa senhora tinha problema. I don't know what to say. Não sei o que dizer. The miracles have begun. Os milagres começaram. Everybody receive your healing. Todo mundo receba sua cura. Wow. The Lord bless you. O Senhor te abençoe. Qual é o teu nome? Maria do Carmo. Lima. Lima. Maria do Carmo Lima. What was your condition when you came here? Qual foi a sua condição quando você chegou aqui? Andando com muita dificuldade. She would walk with a lot of difficulties. Dor direto desde 2009. Are you the woman I saw in the dream? Será que essa mulher que eu vi no sonho? I was announcing in Rio, Eu estava a anunciar isso no Rio. That woman has straight hair. Que essa mulher tem cabelo assim, muito liso. And so, e então, this is the woman, the black trouser. Eu, até a calça preta eu anunciei. So you are the woman. Você é a mulher. God loves you. Deus te abençoe. Não andava, ela tinha muita dor. Ela não agachava. She could not even bend. She had a lot of ela pain. She for could how not long? Bend. Quanto tempo? Há quanto muito tempo? Muito tempo. Para ela fazer isso. A long time. Teria que ser a base de remédio muito forte. She had to take very strong medicine. Ela não conseguia agachar. Ela andava com muita dificuldade. She could not ela even bend at all. She had always pain. How did you bring her here? Como é que ele trouxe aqui? Eu conheci. And I knew the prophet of the Lord, then I brought her here. Como? De carro, como? Bishop Anderson. Yeah, mas como ele trouxe esta aqui? De carro ou como? Okay. Não saia daí. Anda com ela e traga ela. Before, she would not even walk alone there. Olha ela! Olha ela! Olha ela! Deaf here, the deaf were here. This one. Deaf has opened. Os ouvidos abriram. The deaf ears have opened. Aqui here, right? O ouvido abriu. She is the elder sister. How did you know the ear is open? Como é que você sabia que os ouvidos abriram? She said, I'm listening, I'm hearing. Tremendous. I am hearing now. Okay, momento. Um momento.
Shut down the keyboard. Fecha o piano. Um momento, por favor. She's saying, I'm full of happiness, I'm full of joy, I'm overjoyed. Hallelujah. I don't know how to handle my daughter here. Não sei como lidar com essa minha filha aqui. How deaf was she? How deaf? Quão surda ela foi? Ela foi surda muitos anos. Many years. Não falava, não, she would not even speak even here. You mean she could not speak? Ela também não falava. Muito assim, não falava assim igual ela fala não. She would not speak like she's speaking now. Clearly. Ela tá achando muito barulho, ela não tá conseguindo. Now she's listening a lot of noise and she's not even handling it very well. Ela tá ouvindo a lot muito of barulho, noise. Muito she's barulho. Listening a lot of noise. Ela está muito barulho demais. Ela tá, a cabeça dela tá assim, de tanto barulho que ela não. A lot of noise that her head is just confused now. Wow, she said, I am hearing, I'm hearing. She shouted, right? Yeah. Ela gritou, estou ouvindo, não. Estou ouvindo. Ai, eu falei, que é? That is tremendous. It's a tremendo. Everybody receive your healing. Todo right mundo now. Onde você está, receba a sua cura. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. This woman had a lot of pain in the head. Yes. Esta senhora tinha muita dor the back na cabeça. And the knees. Atrás até nos joelhos. Even the spinal cord. Mesmo até o cordão espinhal. But the Lord has touched her. O Senhor tocou and ela. And removed all the pain. E retirou toda a dor. My, now she's able to bend. Agora é capaz de my abaixar. My daughter, what couldn't you do before? Minha filha, o que você antes não fazia? Oh, you could not do that, right? Não conseguia fazer isso, não é? Thank you so much. Muito obrigado. We have just begun the healing service. Só começamos o serviço de cura. The Lord wants to heal a lot of people here. O Senhor quer curar muita gente aqui. I am here until night. Estou aqui até a noite. And the Lord is here forever. E o Senhor está aqui para sempre. With you. Com você. I'm just a slave. Eu sou simples escravo. But the Lord is here to heal you. Mas o Senhor está aqui para te curar. And so people are receiving their miracles. As pessoas que estão a receber os milagres, step by step, passo a passo. What happened? O que aconteceu? When the mighty prophet was singing hallelujah, I felt a very powerful shock to my heart and on my hand. Yes. And I was feeling pain before and now it's gone completely. You know, eu creio que o Senhor é um servo do Senhor. I came here because I believe that the mighty prophet is the man of God. Uh-huh. E depois que eu descobri pela internet o and seu ministério, eu sentia muita dor no peito. Eu sabia que tinha alguma coisa errada, que não era físico, era espiritual. E quando o Senhor cantou, and after I discovered you on the internet, I knew that you are mighty prophet of the Lord. Then I came here, I had a big pain, and when I arrived here, the pain was continuing. When you were singing hallelujah, which the pain is gone. Pain where? Assim, como se fosse prego enfiando no coração. It was like a nail into my heart every time. What was the problem? Qual era o problema? Era isso. Sentia dor, muita dor. Só que agora eu sinto. It was a big pain. It was like a nail into my heart every time. This was the problem. But what were the doctors saying? O que os doutores estavam dizendo? Eu não fui médico porque eu confiava na palavra do Senhor. I didn't go to the doctor. I was trusting the Lord. Okay, the Lord has touched you. Então o Senhor te tocou. I bless you, my son. Eu te abençoo, meu filho. This man was totally paralyzed. Este homem foi totalmente paralisado. He could never stand on his own. Nunca conseguia levantar sozinho. He used two crutches. Ele usava sempre duas muletas. But today the Lord has touched him. Mas o Senhor lhe tocou hoje. And he stood alone. E ele levantou sozinho. He has walked all along from this altar. Ele andou do altar em todo o redor. Até aqui. This man. Yes, este my homem. Lord. This man walked. Yes, este my Lord. Andou. Ah, that's a big thing. Isto é grande he has coisa. Come alone, walking and sitting alone. Andando e sentando sozinho. And why are you holding him? Por que você está a lhe pegar? He could never stand the alone. Power of the Lord is here. O poder de Deus está aqui. Adquiri uma força que eu não tinha. Deu um pouco mais de paz.
Now I gained strength which I had not in my life. Now I'm giving step by step. My legs are a bit tired. They are tired, the legs, but I am walking. I am walking. They are tired because you have not walked before. Os pés estão cansados porque antes nunca andaste. Let us walk slowly by slowly. Vamos andar pouco a pouco. Not in a hurry. Não com rapidez. Vamos andar com devagar. Walk and rest. Ande e descanse. Oh, that's amazing. This is big, right? Isto é grande. He says he has never gotten up. He has never gotten nunca up. Levantou. Nunca get up. Nunca levantou. Nunca levantou. Nunca levantou. The Lord is strengthening your legs. O Senhor está fortificando os teus pés. Several times, you know, and now he is healed. He feels he's healed. What? How did you come here? Como é que vieste aqui? When he was drinking before, he had fallen. He was in the hospital 7 months. How did you come here today? Como é que vieste aqui hoje? No, somebody brought it's you. It is a sister that brought her here. So you were able to walk. Eras capaz de andar, andavas? Andava de muleta, cara. Tô de bengala, bengala para no carro. He was walking with a stick. Ah, it is a sister that brought her here. Bro, now you, how, what did you feel? Então, o que é que sentiste? Não senti nada. I don't feel anything anymore. What were you feeling before? A lot of pain. Look at that, he has climbed. Huh? Olha para isso, ele subiu. Subiu sozinho. Can somebody clap to Jesus first? Bate palma para Jesus primeiro. I am coming running now. Eu tinha sido curado. Na internet eu falei que eu ia trazer meus exames. In the internet I said I will bring my examinations. The examinations are here. Necrose aseptica na ponta do fêmur. I had a problem in the femoris. Infarto. I have infarctus also in the leg. Meu fêmur não tinha, mas a cartilagem era quadrado. The cartilage was about a triangle. Eu saí correndo para ver. And I went to run to test whether I'm here. Glória a Deus. Glória a Deus. Can you open for this man? Abre aqui, abre aqui. Até abre aqui, por favor. Pessoal da polícia lá viu eu saindo. I belong. I'm coming from the police. Eu fui lá de cambalhota. And I went there and I started rolling. Glória a Deus. Eu ia dar uma cambalhota. Can you say I will roll? Mas como eu sou gordo ali, tem uma descida, eu escorri. Can you? And I went, look how I went on the floor. Glória a Deus. Glory to God. Now listen. Exame tá aí. And I have the examinations there. Can you go and bring and pass like this and come? Vai buscar os exames e traga assim. I wouldn't era do manco. anything. Eu era manco, eu saí daqui mancando antes do mundo. I was just sitting there, I could not even do anything. Eu tô no hotel e falei que hoje eu ia voltar curado. I was in the hotel eu and I said today I will work. So now, quando eu ficasse curado, eu ia ter que parar, eu que me arrebento todo. When I felt the healing, I said I'm going to test it there, I will roll on the floor. Come, walk with me slowly. Ande comigo pouco, ande. Walk slowly. Devagar. Slowly. Devagar.
thank you. Let's climb up. Vamos subir, subir a escada. Incredible. Incrível. The Lord is mighty. O Senhor é poderoso. This man was healed, my Lord. He would urinate blood and pus. He had the radiotherapy. He had the radiotherapy in the prostate. And when só de falar de vir, ele foi curado. When he heard that he is coming here, he was stuck. He is completely touched. What could he do? What he was urinating blood. Ele estava arrastando os pés e agora está andando para todo lado. Before he would just start crawling the feet, and now he's walking completely. He was healed. So now, so tell me, this is big here. The Lord will heal people. You have been healed. O Senhor estava curando a verdade. Those who have been healed. So now, the urinating of blood is over. He said, I drank a lot of medicine, a lot. The urinating of blood is over. Agora, a urina de sangue, it pus, acabou. Acabou, parei. Yes, yes, it's have gone. You tried? Já tentaste. Saí até pelas fezes. It would even come out through the feces. So now it has stopped. Agora acabou, terminou? When did it stop? Quando é que parou? Ah, faz Where? Aonde? Onde fez? 10, 15 dias. Onde que parou? When he was watching your videos, when he was watching your videos, it stopped. Even come and sit there. Come and sit there. This man, meu senhor, este homem, could not walk yesterday. Ele ontem não conseguiu andar. He could not walk yesterday. Yes, my Lord. He came to the meeting here. Ele veio aqui para a reunião. And the Lord healed him. E o Senhor o curou. Now he's able to walk alone. Agora, that's a miracle. Olha o milagre aqui. This is the doctor. You are the doctor. Este é o doutor. The doctor to this man. Este é o doutor desse senhor. You are the doctor. O senhor, o doutor desse senhor. He was a street man. He was living on the streets. Okay, can I know his condition first before the Lord healed him? Posso fazer saber a condição dele antes do Senhor lhe curar? Qual era a condição? Today, here, today. Oh. He would walk like this, like this. Okay, now can you leave him? Agora, deixa-lhe. I want us to walk down there. Eu quero que nós vamos embaixo e vamos andar. Vai, vai. Esse é o nosso Jesus que tira o mendigo da rua. Come. This is our Jesus who takes people from the street, and this lady took care of me. Can you walk straight? Anda direto, anda direto. Somebody clap to Jesus. Palma para Jesus. Then like this. Vira, faz isso. Lift up your hand. Assim mesmo, a marchar. What was your condition? Qual foi a sua condição? Mendigo de rua. E essa senhora, que eu tenho o prazer de estar aqui junto com ela, com cabelo grisalho, me tirou da rua e me deu uma condição digna e me trouxe para cá para Jesus fazer essa obra da minha vida. This lady, I was a street child. And this lady picked me up on the street. No. I was very sick, and now she brought me here to be healed here today. Okay. So you said he was walking. Disseste que ela andava assim. What is the condition? Qual era a condição principal? That type of walking. Que tipo de andar? What is the condition? Lack of balance. He suffered a VC, AVC yesterday. AVC. Yes, yesterday. Now he's healed. Agora está curado. You are the doctor. Você é a doutora. Now we have one doctor. Come. Agora temos uma doutora aqui. I want you to read the X-ray. Eu quero que você venha ler aqui o raio-x. Jesus wants to heal you. Porque Jesus quer vos curar. And your children, and your husbands, and your wives, and your family. Os vossos filhos, vossas esposas e família. Yes. Sim. Everybody stand up on your feet. Todo mundo fica de pé. Põe-se de pé. And the Bible says. E a Bíblia diz. They brought him people. Eles trouxeram pessoas.
with all kinds of diseases and sicknesses. De todo tipo de doenças e enfermidades. And he healed them all. E ele curou-os todos. He is able to heal us all. Ele é capaz de nos curar a todos. So lift up your hands, everybody. Agora levanta as suas mãos, todo mundo. And close your eyes. E feche seus olhos. If you have a tumor, lay your hand on the tumor. Se você tem tumor, coloca a tua mão lá onde está o tumor. Mighty Father, Pai poderoso, Father, you have visited here already. Pai, visitaste aqui nesse lugar, já visitaste aqui. And I ask you, Lord, to continue visiting more people here. E eu te peço, Senhor, para continuar a visitar mais pessoas aqui. And remove people from wheelchairs. E tira as pessoas das cadeiras de rodas. Strengthen their feet. Fortifica os seus pés. Open their blind eyes. Abre os seus olhos cegos. Their deaf ears. Os seus ouvidos. And all conditions here. E toda condição aqui. Father, as I lift up my prophetic arm towards you. Pai, enquanto eu levanto a minha mão profética diante de si, I'm asking that you bless Brazil more and more. Eu peço que abençoe o Brasil mais e mais. And heal more people here. E cura mais pessoas aqui. That the blood of Jesus may flow here. Para que o sangue de Jesus possa fluir aqui. And flow here. E fluir aqui. And flow a third time. E fluir a terceira vez. And bear witness unto the Lord. E poder testemunhar ao Senhor. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Everybody receive your healing now. Todo mundo agora receba a tua cura. And try to do what you could not. Agora faça aquilo que você não fazia antes. Try to do what you could not do. Começa a fazer aquilo que antes você não podia fazer. Because we have just begun the healing service. Porque só acabamos de começar o serviço da cura. I am here until 7 p.m. Eu estou aqui até 19 horas. And the Lord is here forever. E o Senhor está aqui para todo sempre. What has happened? O que aconteceu? Once you are healed, you lift up your hands. Se você foi curado, levanta a sua mão. Whatever the condition. Seja qual for a condição. I'm waiting for the miracles that Jesus is doing here. Estou à espera dos milagres que Jesus está fazendo aqui. My Lord is a miracle worker. O meu Senhor é fazedor de milagres. And he heals for free. E ele cura de favor. Just walk. Deixa-lhe. Walk, walk there first. Ande primeiro ali, vai ali. Just keep walking. Ande, começa a andar até ali. Let us walk this way. Vamos andar até ali. Because this chair. Porque essa cadeira. Is not for you. Não é para si. It is not for you. Não é para si. Keep walking. Ande, continua a andar. And walking. Começa a andar. Yes. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Remove the sandals. Tira sandálias. Remove the sandals. Tira sandálias. Remove. Tira sandálias. Keep walking. Continua andando. Hallelujah. Hallelujah. Keep walking. Continua andando. Keep walking. Continua andando. Keep walking. Continua andando. My Lord, many years. So now, this man knows him. He has been in the church many, many years. He could not stand from the wheelchair. Glory to Deus. Glory to Deus. God is here, faithful. Yes. Eva. Her name is Eva. She has been in the church. Ela tem estado na igreja. Há muito tempo, há ano e pouco. Many years. What happened? O que aconteceu agora? She had a problem on the leg. She could not even stand, even move the leg. And then she did an operation. And it is a serious operation in the medulla. So when you came today, you could not do this. Quando você veio, você não conseguia andar nem fazer isso, né? She could stand, but she could not do all that she's doing now. You could not do like this. She não fazia isso.
Yes. No. Yes. You no. cannot. How she's doing it. Glory to Dios. Hallelujah. Glory to the Lord. Somebody carry the wheelchair. Alguien leva cadera de roda. Take the wheelchair. Pega cadera de roda. Are you the pastor? Are you the pastor? És o pastor. For many years. Por muitos anos és o pastor dela. Muito tempo. Muito tempo. Yes. Um pouco mais de um ano. But look at the way she's sweating. Mas olha como é que ela está a caloriar. Look at the sweat. Olha o calor sobre ela. No. Look at the sweat. Olha o calor sobre ela. This sweat tells you she has not walked. Este calor te diz que ela nunca andou. She has not walked. Não andou. Everybody look at the sweat. Todo mundo olha pro calor dela. The sweat. Ela está caloriando. The pastor is here. O pastor está aqui. The pastor is crying. O pastor está chorando. Só Deus pode fazer isso. Only God can do this. I am so amazed. Eu estou maravilhado. O esposo dela. The husband is there. The husband. Can you come and tell us? Venha aqui nos dizer. Venha, corre aqui. Yesterday I saw you here. Ontem eu te vi aqui. Corre para cá. She was here yesterday also. You are sweating today. Estás a caloriar hoje? Yes. Eu tô pouco nervosa. I am a bit nervous also. The glory is here. A glória está aqui. The glory is here. A glória está aqui. The glory is very big here. A glória é muito grande aqui. Don't worry, the Lord is going to heal you. Não se preocupe, o Senhor vai te curar. Não se preocupe. This is the husband. Come, my daughter. Vem aqui, minha filha, vem. So tell me, I don't. You just say anything. Diz-me, diga. Yesterday I saw you there. Ontem eu te vi ali. Jesus está aqui hoje para comprovar que o profeta, a voz dele, tudo aquilo que a gente pensa e sonha, Jesus realiza. Jesus is here to prove that his mighty prophet is here, and everything we've been dreaming about and thinking, it is here now. He will do it. Let us clap to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Look at the joy. Look at the joy. Alegria. Olha para alegria. No more wheelchair. Nunca mais a cadeira de roda. Never ever again. Nunca mais a cadeira de roda. It is finished with this. Acabou com isso. You can walk. Você agora pode andar. You can run. Pode correr. You can dance. Pode dançar. You can praise. Pode you can worship. Pode adorar. You can dance unto Jesus. Para Jesus. This woman has a testimony. Por telefone, na hora da oração do profeta, eu liguei o meu celular, liguei pro meu filho. Ele está com hérnia de disco na coluna. Ele não conseguia caminhar muita distância, ele andava devagarinho.
andar, não corria. Há mais ou menos uns 6 meses ele sofreu uma queda no exército e ele foi dispensado, como a coluna dele não tem mais cura, o médico falou. E aí agora há pouco eu liguei para ele de novo para poder saber se ele tinha sido curado. Meu filho, faz tudo que você não podia fazer. E ele falou assim: mãe, a minha coluna está dormente. E eu falei assim: filho, faz o que você não podia fazer. E ele começou a correr no quintal. Aleluia, my Lord. She's saying it is on the phone. The son is a military, is a police, a military, and he's at home. He had a spinal cord problem, the disc was broken, and now she left her at home. And when you prayed and you gave instruction to do what they could not do, she called him to tell him, do what you cannot do, stand up. And then he stood up. He said, I feel a lot of pain. He said, do what the prophet said. And she just did it. Now he's running. Hallelujah. Glory to God. Glory to God, my daughter. He's very big here. He's very big here. There's another miracle through the internet. Through the internet. Through the internet. The mother. The mother at home. Minha mãe tem 82 anos. The mother has 82 years. Casa. They are gathered together watching. He is the live streamer. He is the one. They are watching live at home. A coluna doendo muito. The spinal cord was pain, severe pain. 82 anos. 82 years. E ela começou a agachar e a fazer aquilo que ela and now she started panting and doing whatever. And running around. And running. I need to go. Eu preciso ir. I need to go to heaven. Eu preciso ir no céu. It's time to go. É hora para ir. To enter the kingdom of God. Para entrar no reino de Deus. Repreendo agora pelo sangue lá na cruz. Os demônios vão embora, diga amém. Ele não resiste à luz. A cabeça, Deus, pés. O teu corpo livre está. Nesta manhã, ele está aqui para te curar. Eu repreendo agora o sangue lá na cruz. Os demônios vão embora. My Lord, this is a very big miracle here. Este é grande milagre aqui. Blind eyes have opened. Os cegos abriram os olhos. Very, very big. Everybody stand up to the Lord. Todo mundo levanta seu feio. I don't know what to say. Não sei o que dizer. When they told me I was not yet ready to come to the meeting. Quando me disseram ainda não estava pronto para vir na reunião. In the hotel there. Lá no hotel. I sat down on the chair. Eu sentei-me na cadeira. And I fell asleep. E eu ali adormeci. And the Lord showed you to me with these papers coming to me. O Senhor me mostrou você a mim com esses papéis vindo a mim. So really, and there is a lady also. E há também uma senhora. I think she's putting on maroon clothes. Ela está com roupa pouco marrom. I think she has some little kid or kids. Ela parece ter crianças com ele. So I have seen these things. Tell us what happened. Diga-nos o que aconteceu. Catarata. I had catarata. Catarata em glaucoma. Em Nakuma. Eu como estou com 2 meses cego dentro de um quarto escuro. And I am 2 months blind inside a dark room. Obscuro, obscuro. Darkest room. Pero Rita? E agora? Agora estou vendo normal.
Can you see me? Você consegue me ver? Can you follow me? Siga ali. Follow me. Consegue, vai seguir ele. Vai seguir. The Lord remembered you. O Senhor lembrou de si. Because you are dressed in the heavenly robe. Porque você está vestido de roupas celestiais. And you are worshiping Jesus. E você está adorando Jesus. He sees you. Ele te vê. And remembers your family. E lembra da sua família. It is your time. Yes, my Lord. She's been using eyes glass for 5 years and a big pain on the shoulder. She could not stand it. Now she has been healed and touched right there. Can you do like this? Será que pode fazer assim? Can you come here? Vem aqui. Olha para aí. Faz assim. No outro braço. Faz assim, exatamente. The Lord has healed you, my Lord. O Senhor te curou, minha filha. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a tua cura. Receive your healing. Receba a tua cura. Receive your healing. Receba a tua cura. Now let me pray. Agora vou orar de novo. One more time. This is incredible. Vou orar de novo. The Lord has loved this nation. O Senhor amou esta nação. I came just to embrace you. Oh, thank you, my daughter. Muito obrigado, minha thank filha. You, my daughter. Look at the precious. Olha para a preciosa. Thank you, my daughter. Muito obrigado, minha filha. How precious. Quão precioso. The Lord bless you. O Senhor te abençoe. Amém. Amém. Thank you. She's been healed of depression. Depressão é angústia, medo. Anguish, depression and fear. Eu sonhei que o Senhor venha aqui na cidade para me curar.
and I had a dream that you came to the city to heal me. Eu não conseguia sorrir, só chorar. I could not laugh. Eu não tinha I was mais only crying. Alegria. I had no more joy in my life. Hey. You could not laugh. Antes você não sorria. And now we are laughing. Agora estamos a sorrir. Look at how you are laughing so powerfully. O Senhor, eu tive sonho que o Senhor vinha aqui para me curar. I had a dream that you came here to heal me. The Lord has come to heal you. O Senhor veio te curar. I'm just a slave. Yes, I had a dream that the Lord came to heal me. I'm from Brasilia. For many years I've been feeling pain on the two legs, like two lanes on the heels. Many years. How many years, my daughter? Quantos anos? Desde o ano passado. Since last year. E hoje agora eu tava orando pedindo muito ao Senhor essa cura. Porque now I was praying unto the Lord for him to heal me. Inclusive eu falei com a pastora Ana e eu queria muito ter recebido uma oração e ela falou que ia acontecer muitos milagres aqui. And I spoke to Pastor Anna and she told me that a lot of miracles would happen just her faith be there. E agora eu estava muito agoniada, pedindo a Deus, por favor, me liberta disso, quero voltar para Brasília curada. And I asked the Lord to heal me, please. I want to go back to Brazil, heal. Brasília. Brasília. Esporão de calcanhar, dói muito, vocês não fazem ideia. The heels have been painful, you don't have an idea, it is really painful. But now. E agora? Agora sim, para a honra e glória. Now it disappeared for the honor and glory of the Lord. The Lord bless you, my daughter. The Lord bless you, my daughter. If the Lord has touched you, oh, Lord, go and sit there. Go and sit there, my daughter. Sit there. The Lord has healed this people. Precious people. Povo precioso. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Deixa ele andar. Deixa ele andar. Just walk and go. Anda, anda, vai, vai. Não tem medo, anda. Okay, he can walk. Walk. Anda, walk. Vai. Okay. That's amazing. You walk in front. Afasta aí. Walk in front. Afasta. Walk in front. Walk in front. Walk in front. Hallelujah! Hallelujah! This baby has walked. Olha aí! This baby has walked. Esse bebê andou. This baby has walked. Esse bebê andou. This baby is walking. Andou. We go there. Sai daí. Come this way. Come this way. Vem aqui desse lado. Come this way. Come this way. Vem desse lado. Come this way. Vem desse lado. This baby is walking. Esse bebê está andando. Where are you? Onde é que você está? Aleluia! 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 Sai daí, sai daí! Afasta-se! Afasta-se! Aleluia! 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 Let's go up. Vamos lá em cima, sobe.
Climb up. Sobe aí em cima. Climb up, baby. Sobe, bebê. Climb up, baby. Sobe. Climb up. Sobe. Climb up. Sobe. This baby has walked. Bebê andou. Has walked. This baby has walked. This baby has walked. Glory and your God. Don't carry, don't carry. This baby has walked. Hallelujah. This baby has walked. This baby has walked. This baby has walked. This baby has walked. Glory and hallelujah. You see the feet are stepping down. Oh, oh, they are stepping down now. Oh, oh, oh. Mass, mass. You see that? They are stepping down now. Hallelujah. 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 Come in, come in. Come this way. This is the mother. This is the mother. That's your mother. But where is the woman? Is that your mother? How about that one? I can't see her. That's your mother. Yes, yes, that's the grandmother. So this baby. This is my son. That's your baby. Okay. Yeah. Yes. Yes. Talk to me. Fala pra mim. Ele teve uma paralisia cerebral quando ele nasceu. He had a cerebral paralysis when he was born. And then he had a huge problem in the brain, and he could not now walk. And then the hand also at the time became paralyzed. Which hand? Which one? One mouth. All the right side. Mm-hmm. Yes, continue. Continue. Yeah. And he was always like this. And he, yes, yes. Tell me, tell me. Yali diga. Conte mais. Só que o médico fala que ele tem que fazer tratamento, que ele toma remédio controlado. The doctor always say that he has to go through the treatment of neurology. Tell me. E agora? This baby has walked here today. Esse bebê andou aqui hoje. Yes. Wow. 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 Amen. Amen. Come work with me. Venha, anda comigo. Yes. Prepare. Prepare. He wants to walk. Ele quer andar. Oi. Hey. Hallelujah. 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 Glória a Deus. Glória a Deus. Can you clap to Jesus? Aclama Jesus. Palmas para Jesus. Thank you, Thomas. Wow. Wow. Glória a Deus. Mighty. Poderoso. Mighty. Poderoso. Mighty. Poderoso. Jesus. Jesus. Jesus is mighty. Jesus é poderoso. Very mighty. Jesus é muito poderoso. Wow. The Lord is mighty. O Senhor é poderoso. The Lord is mighty. O Senhor é poderoso. So you are the lady I was looking for. É você que eu estava à procura. In the maroon like cloth. Na roupa marrom, a senhora na roupa marrom. You are the one I was looking for there. É a senhora que eu estava à procura de roupa marrom. In this cloth like maroon. Nessa roupa marrom. Translate. Este é grande milagre que aconteceu aqui. She had one leg shorter than the other. The Lord just created. Pé era curto do que a outra. A perna era curta do que a outra. The Lord has done a creation here. O Senhor fez uma criação aqui.
A miracle of creation here. Um milagre de criação. I felt the Lord touching my pelvis and strengthening me. And stretching. Yes, and stretching. You felt the hand of the Lord. Yes. And come, my daughter. And this week she has even exams to prove it. Those who have been healed, don't leave this place. I can't perform curati no sign aqui now. Don't leave this place. No sign aqui now. Until we have given thanks to the Lord. Até que vamos agradecer ao Senhor. There are a lot of people supposed to be there. Where are they? Há muita gente que devia estar aqui fora. So now, listen to me. Agora escute. You felt the hand of the Lord. Você sentiu a mão de Deus? Yes, He was straightening my back and my pelvis. He was touching and straightening your back and pelvis. Estava a tocar e a endireitar. Yes, I felt him, you know, stretching my back. Pulling it and stretching it. It, yes. E aí ele estava puxando. Because one leg was shorter than the other, you know, I was feeling God now stretching and yes. even straightening. And feeling everything. A little pain, right? Estava a sentir um pouquinho de dor no momento, right? As he pulled, did you feel like a cold, touch you something cold or what? Give us some description. É algo frio, quente, o que que tocou? Like a cold metal, yeah. Cold hand or something. Era uma mão fria, como é que foi? Muito quente. Very hot, very hot. Very hot. And then how did you know it is done? Como é que você conseguiu saber que está feito? Eu senti a minha postura sendo endireitada. Antes eu tinha que ficar na ponta do pé para poder endireitar a coluna. E agora eu sinto que eu não preciso. Eu estou com dois pés no chão e a coluna. Before I had to be on the heels of the other feet and the other. And now I felt that I'm really down. Vem aqui. Aqui. That's amazing. Remove the shoes. Tira o sapato. Thank you so much for dressing holy unto the Lord. Muito obrigado por vestir santo ao Senhor. Aleluia. Now your legs are right. Agora os pés estão direitos. They are right. Estão direitos, né? You are not standing on any. Agora não estás de pés. Está apoiando sobre um. The Lord is still creating. O Senhor ainda está a criar. From the time of Genesis 1. Desde o tempo de Gênesis capítulo 1. He is still creating until today. Ele ainda está a criar até hoje. And I ask the Lord. E eu pedi ao Senhor. Can you create there today? Será que você pode criar ali hoje? Look at the gift He has given us. Olha a oferta que o Senhor nos deu. He has given us a gift today. Ele nos deu uma oferta hoje. Of all these healings plus this now. É todas essas curas mais esta agora. This one? Yeah, that is mighty. Who knows this? What do you want to say? Quem who knows this? Você? You know what is ela? She works for the government. She's very known in Campo Grande. Tell me. Diga-me. Did anybody know your condition? Será que alguém sabia da sua condição? My family. Are they here? The doctor. And my family. Are they here? Estão aqui. No, they didn't. Okay, they're watching on TV somewhere. That's a live TV. This
blessed life. Yes. Can you come and talk to them? Pode vir e falar com a sua família aqui. Tell them what the Lord has done. Diga-lhes o que o Senhor fez. Jesus. Now from today I have a normal life in the name of the Lord Jesus. In the name of Jesus. In the name of the Lord Jesus. Vai, give testimony. Vai, dar testimonio. In the government. No governo. Tell them that Jesus is Lord. Diga-lhes que Jesus é Senhor. And he's coming back soon. E ele está voltando agora. I want to walk there again. Eu quero andar aí de novo. To see if somebody can get up. Para ver se alguém vai levantar. Again. De novo. I looked for you. Eu procurei por ti. I spoke about you in Kenya. Eu falei de si no Kenya. On the radio. Na rádio. Globalmente. Globalmente. I said the woman with dark hair. Eu disse a mulher com cabelo preto. Black trouser. E calça preta. She walks, she almost wants to fall. Ela não quase queria cair. And I know so much about where you come from. Eu sei de onde você vem. I know. Eu sei. How it was difficult to go to banho. Como era difícil ir ao quarto de banho. The Lord made you speak to me so much when o I was senhor, in Kenya. O Senhor te fez falar comigo no Kenya. I get to hear. Eu até ouço. He makes people come to me and speak to me. Ele faz pessoas vir a mim e falar comigo. Glória a Deus. Glória a Deus. I did not understand anything. What did she say? Say yesterday I was not understanding. My daughter Iman was translating to me. That is powerful. Oi. What the prophet was saying, I was understanding in Portuguese, and what I was saying, she was understanding in English, the opposite. The prophet was speaking, and I was understanding in Portuguese, and I was speaking, she was understanding in English. Glory on you. Glory on you. Glory. Glory. Big glory is here. That's the God aqui. Hallelujah. Hallelujah. Big things are happening here. That is why it's come.
Father, in the mighty name of Jesus. Pai, no nome poderoso de Jesus. Lord, I give you all the glory and the honor. Senhor, eu te dou toda a glória e toda a honra. That everything that has happened here, que tudo que aconteceu aqui, appertains to the glory of the Messiah. Pertence à glória do Messias. Use these people. Usa estas pessoas. To bring testimony to the house. Para poder transmitir and win more souls. E ganhar mais almas. I bless this man. Eu abençoo essa nação. I bless this revival. Abençoo essa in the mighty name of Jesus. No nome de Amen. Jesus. Amen. The Lord bless you. Deus abençoe. The Lord bless you. Deus abençoe. Hallelujah.